Aratu e você. Oferecimento. A verdadeira viagem começa aqui. Nordeste Linhas Aéreas. Olá, a família feliz do baú tem prêmios para a família inteira na hora e nos sorteios da TV. Fala que tem que pagar o carnê em dia. Tem casa para a mamãe, carro para o papai, som e computador para a criançada, TV e vídeo para os avós. Fala que tem que pagar o carnê em dia. E para concorrer é só comprar e pagar em dia o carnê do baú. Isso, isso. Tem que comprar e pagar em dia para ganhar. Família feliz. Tem até casinha para mim. O Elixir do Baú. Balé Baiano de Tênis e o BBT Studio Center apresentam Festival Anual 2000. Dias 5 de dezembro às 20 horas e 8 de dezembro às 17h30 no Teatro Iemanjá, no Centro de Convenções da Bahia. Convites à venda no Balé Baiano de Tênis e no local. Cinema em Casa. Johnny morreu para salvar a vida da sua amada. Mas como seu amor não tinha limite... Você é agora um zumbi, Johnny Dingle. Ele decidiu voltar. Eu vim lá do além para esse encontro. Baseado em uma história totalmente irreal. Meu namorado é de morte. Eu tô bem. Uma comédia pra lá de absurda. Daqui a pouco, depois do Chaves, no Cinema em Casa. Assista agora a mais uma atração do SBT. Classificação livre.